Southpaw, the fractured but homed. O que houve com essa cidade? Antigamente havia leis, justiça, mas hoje não. A criminalidade está fora de controle. Gatos desaparecem e os cidadãos pagam o preço. Ah, ei! Quem cagou na minha varanda? O que está acontecendo? Nós temos que proteger aqueles que não podem se proteger. Não sai do meu carro, seu filho da puta! Mas os super-heróis foram divididos por questões políticas. Somos dois universos em guerra. Mas a guerra não salvará nossa cidade. Só me resta a viagem no tempo. A lenda é sobre tempos distantes. Quando um novo rei unificou um reino, destroçado por um cajado poderoso. Oi, querido. Cala a boca, mãe! Não temos tempo a perder. Tenho que voltar. Preciso mudar o presente. E encontrar esse gatinho. E só assim. Talvez eu consiga mudar o que aconteceu. A todos nós.
Não esquenta, isso não afeta o combate. Apenas todos os outros aspectos do resto da sua vida. São capacete de ciclista. Mas cadê o rei? Fico feliz que nosso filho tenha feito tantos amigos em tão pouco tempo. Viemos aqui para nos esconder. Mais amigos só vão trazer mais problemas. Deixa de ser paranoico. Tem que parar com essa coisa. Você não era assim. Ah, corta essa porra! É só assim que eu relaxo de tanto ouvir as suas merdas, caralho! Ah, e aí, jovem? Não tinha te visto aí. Os seus amigos estão lá embaixo. Vá lá brincar. Anda. Os seus amigos estão na porta da frente. Vá lá fora brincar. Meu senhor, esses bons nojentos estão tentando invadir o castelo Copa. Tem que lutar contra eles. Você é nossa única esperança. Como assim? Você mal chega na cidade e já é rei? Você não passa de uma bichinha! Ai. Vamos ver se você gosta disso, reizinho! Nosso rei é imbatível! Derruba eles, rei! Não podemos detê-los! Uau! Vocês viram aquilo? O rei é incrível!
Os poderes deles são incomparáveis. Eu vou vencer todos nós. É, caiam fora logo. Ei, como assim? Era pra eu ir primeiro. Nada disso. O rei tem vantagem em combate, então vá primeiro. Mostra pra eles, meu rei. Ah, essa humanidade. Relaxa, eles são vilões. É, manda ver, rei. Não se pode subjugar um mouro. Os guardas da Corte Sombria são um bando de bichas. Vai se fuder. Ah, cara. Você não tem chance contra todos nós. O triunfo será dos mouros. Nosso rei ri dos seus golpes patéticos. Pancadaria soberba, meu rei. Ah, cara, Lena não morreu? Se não quiser morrer, vamos arrombar a porta. Não dá. Ah, é? E por que não? Porque tudo aqui na frente é lava. Ah, fala sério. Tudo isso aqui é lava? Aham, toda essa parte aqui é lava. Não dá pra passar. Merda! Anda, vamos entrar. Não dá, eles estão falando que a entrada toda é feita de lava. Mas isso não vale. O que vamos fazer, meu rei? Agora! Agora vocês morrem! Libertem o dragão! Dragão? Agora fodeu. Esse é o rugido do dragão. Ele tá puto. Preparem um sopro de dragão! Sai da frente do bafo de fogo! Não termine o turno na área que ele vai acertar. Não brinquem no meio da rua, pirralhos do caralho! Tá limpo! Como eu dizia, vocês não vão deter o rei! Ele é todo poderoso! Mais 10 de destruição! Ah, merda! Mais fogo! Merda! Mata 12 dragões! Oh, meu Deus! Ele derrotou o dragão? Não pode ser! Aquele moleque é demais! Uau! Vocês viram aquilo? O rei é incrível! Talvez haja um caminho pela garagem, meu senhor. Caso haja um caminho pela garagem, nosso rei o encontrará. O rei é capaz de encontrar o caminho secreto para a garagem. Uau! O rei babaca é um guerreiro habilidoso. Você viu como ele tirou a escada do lugar e usou para subir?
Ele é mesmo o rei mais poderoso de todos os reinos. Puta merda, ele é incrível. Eu achei que o rei ia dar um salto maneiro, mas ele só fez aquilo. Fale, Bardo. O que houve com o cajado da verdade? O mago chegou nesse ano. Mentira! A ira dos mouros cairá sobre vocês! Tirem as mãos dele, seus hereges! Libertem o bardo, senão vão ter que lidar com o nosso rei! O rei? Dizem que ele matou um dragão com um golpe só! É isso aí! E se vocês não... calma aí! Cadê o mago? Achei que ele tava com vocês! Não, ele enviou um pedido de socorro daqui! O mago já era! Eu me chamo Guaxinim! E eu vim do futuro! Cara, a gente não vai brincar disso! Já deu, vai. Perdeu a graça. Perdeu a graça! Uma onda de criminalidade e gatos desaparecidos já chola meu tempo. Eu sabia que a única esperança era reunir a equipe. Ei, não vale mudar de brincadeira assim. Cadê o cajado da verdade? Cala a boca, Kevin. Não tem nada a ver com um graveto idiota. Tem um gato em perigo. E ele é a chave pra gente encontrar o novo sindicato do crime do futuro. Sindicato do crime? Acho que o Guaxinim e amigos não dá conta. Queria que os amigos da verdade encontrassem o gato desaparecido, recebessem recompensa de $100 e ganhassem mais fã para a franquia de super-herói deles. Foda-se os amigos da liberdade. É isso aí. Fofuxinho, tem algum brinquedo seu fazendo barulho lá no porão? Vamos, amigos do Guaxinim. Peguem suas tralhas e se apresentem no esconderijo do Guaxinim. No futuro. Guaxinim, amigos, avante! Foi mal, galera. Vocês estão fora. A gente tá brincando de super-herói e vocês são um bando de idiotas. Oh, lasers pra flambagem! Olá! Os meninos estão brincando lá embaixo no porão. Ah, você ficou aí fora? Infelizmente, o Eric trancou a porta para que eu não entrasse. Ele deve ter anotado a senha em algum lugar por aqui. Sim, policial. Parece que alguém colocou lava na porta da minha casa. Bem, não está quente, mas... O meu filho disse que eu vou morrer se eu tentar atravessar. Foder. Aham. Mãe. Ah! A gente tem dinheiro. Razor e Mrs. Sassonete sabem de alguma coisa. Isso não basta, mosquito. Temos que agir antes dos amigos da liberdade. $100 de recompensa. Sabe o que isso pode fazer pela nossa franquia de super-heróis? Esse gato parece bem velho. Vai ver que ele morreu em alguma sarjeta por aí. Pipa humana, será que eu tenho que te lembrar que agora os Amigos da Liberdade têm 100 seguidores no Instagram? Nós temos 3! Nós 5 e o Britone, que é ruivo. Essa é a chave pra finalmente derrotarmos aqueles putos. Mas por onde a gente começa a procurar? Aquele gato pode estar em qualquer lugar. Temos que nos dividir. Mosquito, verifique todos os parques da cidade pelo ar. Pode deixar. Mosquito decolando.
Pipo Mana, vê se o gato tá preso numa árvore qualquer. Você cuida das bocas de lobo, Super Crack. Super Crack. Passo rápido. Eu conto com sua super velocidade pra chegar na prefeitura e dizer que ainda estamos no caso. Não esquenta, Guaxinim. O passo rápido... Chega lá. Num instante. Licença. Super Craig! Super Craig é o Guaxinim! Câmbio! Super Craig, cadê você, porra? Repito, caralho, cadê você, Super Craig? Ah, que ótimo! O sistema de segurança tá privado? Caralho, que porra! Cidadãos comuns não podem entrar no esconderijo do Guaxinim. Estamos brincando de super-herói e você não é super-herói! Então, cai fora, tá? Ah, tá legal. Olha, pode assistir a gente atuando como super-heróis desde que não atrapalhe. Faça alguma coisa de útil. Me traz o dispositivo de estafane-se. Achei que nunca fosse conseguir. Dispositivo do estafane-se ativado. Quer mesmo ser um super-herói, hein? Brincar com os grandões? Bem, talvez. Talvez você possa ser útil. Senta aí então, seu babaca. Vejamos as fichas que o mosquito puxou. Puta... Aí não. Esse é o lugar do mosquito. Nem aí, porra. Tá bem, pra brincar de super-herói... Você tem que ter uma personalidade de herói. Aí, você pode preencher a sua ficha no Guaxingram. Você já tem uma conta no Guaxingram? Cacete, você nem sabe o que é o Guaxingram, né? Bem, a gente pode criar um pra você. Mas que merda. Vamos ver. Primeiro temos que escolher uma classe para o seu personagem. Assim como, que tipo de super-herói você brutalista. Como você é novato, só dá pra escolher uma das três por enquanto. Brutalista. Velocista. Brutalista. Velocista. Energista. Brutalista. Velocista. Ah, que momento incrível. Brutalista. Como o Coisa ou o Batman mais puto ainda. Velocista. Super rápido e... É isso, é só rápido mesmo. Um energista que atira a distância, tipo Ciclope. Tá bem, babaca, mas agora temos que descobrir que passa doendo assombra a sua vida. Todo super-herói tem uma história intrigante. E é com isso que os superpoderes ganham significado. Vamos voltar para quando você era bem jovem. Mais uma noite, Clark. Como em tantas outras, você não consegue dormir por saber que é diferente das outras crianças. Você vai até o espelho. Você olha para ele e se sente só. E de repente, um barulho. Você jura ter ouvido sua mãe gritar por socorro? Você sai do quarto. No corredor, você vê dois intrusos na porta do quarto dos seus pais. Você sabe que é capaz de derrotá-los. E então, aciona sua super força pela primeira vez. Sendo um herói brutalista, você cerra seus punhos e se prepara para a briga. Você rebateu o deboche do invasor com um rápido golpe brutal. Repelido pelo golpe, o intruso acabou ficando tonto. Droga, você por acaso é algum tipo de super-herói, mano? Ainda fraco, ele revidou. Estava tudo sob controle, mas outros dois malfeitores entraram na briga por trás. Você se vira para encarar os novos inimigos. Você investiu contra ele. A inércia do seu golpe do passador fez com que um batesse no outro. Você acha que é forte? Você não é páreo para os meus poderes de... cracudo. O primeiro intruso voltou para a briga, fazendo com que você ficasse cercado.
Agora você está cercado, garoto! O que você vai fazer agora, super-herói? Mas quem pegou eles foi você, com a execução de uma poderosa bomba intestinal. Mas que nojo! Ai, eu não aguento mais! Um dos ladrões passou tão mal que acabou perdendo! Legal! Enquanto um fugia, o maior e mais bruto se aproximava. Ele lança os punhos contra você. Mas a cada golpe, ele só revelava onde estava o cubo. Algo completamente brutal. Do caralho. E você dá uma churra neles. Tudo parece estar bem, até que você chega na porta do quarto dos seus pais. E o que você vê ao abrir a porta muda sua vida para todo sempre e levou você a ser um herói. Você chegou tarde demais, porque quando abriu a porta você viu... Você viu seu pai comendo sua mãe. Nossa, essa é uma história bem pesada. Você combate o crime por nunca ter chegado a tempo naquela noite e viu seu próprio pai, aquele em que você mais confia, comer a sua mãe. É como uma falha no tempo que jamais será consertada. Beleza. Agora que você é um super-herói, tenho uma missão pra você. Quero que ande pela cidade e tente arranjar quantos seguidores puder no Guaxingram. Só assim nossa franquia vai conseguir sobreviver. Novos produtos disponíveis na loja do Guaxinim. Você vai voltar. Mostra esse super-heroísmo, novato. Vamos logo. Arranje o máximo de seguidores que puder no Guaxingram e talvez a gente deixe você brincar. Selfie, já ouvi falar disso. Uhul! Ah, maravilha! Vejo você na internet. Olha, eu só faço selfie com gente famosa. Quando tiver mais seguidores, eu faço uma selfie, ok?